faccia che... C'è questa boa. Pode entrar de vez, não. Foda. Aguenta, aguenta aí, mate. Volta, volta, volta. Volta. Vamos de vez. Vamos de vez. Um pouquinho de cada vez. Vamos fazer o bagulho com calma. Bolsa pra blindar.
blindagem aqui. Chave aqui. Ah, mano, porra, vocês são, porra, uma bosta. E aí, ô Indiana Drones, agora? Solta a sentinela, mano. Solta a sentinela. Põe a sentinela. Põe a sentinela. Indiana Drones aí agora. Põe a sentinela, mano. Põe a sentinela. Pega o lado de fora primeiro. Pega o lado de fora primeiro. Ah, agora ele tá pedindo ajuda, coleguinha. Ah, vem um de 12 aí. Olha o de 12 aí, ó. De volta na luta. Voltei pro meu lugar. Tem que achar o detonador. Alguém achou o detonador aí? Detona. Aonde tá? Aonde tá? Alguém pode marcar aí?
Alguém pode marcar aí, nego? Alguém pode marcar o detonador aí? Aí, o colete 3 aí. Alguém marcou aí o detonador? Onde está o detonador, nego? Sabe, Mark? Aonde, nego? Achei. Ah. Aqui, ó, gente. Achei o detonador aqui, ó. Detonador bem aqui, ó. Detonador, pra quem ainda não pegou, detonador bem aqui. No 3. Detonador no 3, vem. Detonador marcado no 3. Visão noturna aqui. Detonador aqui no 3, ó. Já pegaram aí? Falta aqui, nós pegamos no Zoo. Falta pegar agora pra mim detonador na Central Station. Aqui, ó. Central Station. Aqui, ó. Alguém sabe de lá? Bom, quem é? Vamos lá, gente. No Vant. Vamos lá, no Vant. Central Station. Central já vem. Indiana Drones. A marcação tá lá, ó. Carro aí, ó. Ah, tá na água? Não, né? Vou lá no Central Station lá, gente. Ai! Não, tá de boa, já tô com o esquadrão cheio já, mano.
só eu fazendo merda. Marcando zona de extração. Sino da última vez. Aposto 50. Não, 5 minutos dá pra derrubar o... Jogando granada! Não, não. Olha.